Boa tarde, Verdão! Hoje, dia 27 de 3 de 2024. Antes de qualquer coisa, os reclames comerciais. Com a maquininha de cartão Speedpay, você evita dores e cabeça. Quando você abre seu próprio negócio, é essencial ter os produtos e serviços certos para atender as demandas do empreendimento, certo? Então. A maquininha Speedpay facilita a sua vida no dia a dia e ainda torna seu negócio mais rentável. Acesse speedpay.com.br ou ligue 11 4570 011. Loja Web Rádio Verdão, Verdão. Lá tem as nossas lojas parceiras Centauro e Puma. Centauro usa o cupom Web10 e a Puma você usa o cupom BFF25. E você sabe, você que é membro aqui, quer comprar uma, um artigo do Palmeiras, vai na Palmeiras Store de e obterá seus descontos. Basta ser membro da Web de Verdão e seguir-nos no Instagram. E tem mais: quem for, migrar ou for é, membro 3 e 4, academia 3 e 4, vai concorrer a uma camisa da Sociedade Esportiva Palmeiras este mês. É... E aí. <laughs> Reclames já pagam, já pagos e agora vamos falar. O que, que vamos falar hoje? Vamos falar do Dudu, vamos falar do Gramado, que agora até a FIFA tá lá agora. É, vamos falar dos jogadores que voltaram. O Carlão tá falando assim: rapaz, vocês não acham que o assunto da Model Wendy, não estão falando muito dele? Vamos falar um pouco dele também. Vamos falar do sócio-torcedor. Vamos falar também. Da, do, como eles voltaram? Tem gente falando que era me, eles voltando de, de avião de carreira, seria a mesma coisa, não é muito diferente. Vamos fazer o seguinte: te levo para o litoral norte com meu carro, e na hora de ir embora eu te deixo numa rodoviária e eu venho de carro. Vamos ver que vem mais confortável. Vamos que vamos para mais para falar sobre isso. Eu tenho que chamar o meu amigo de fé, meu irmão camarada, como diria o rei Roberto Carlos. Cadê você? É de hit. Ei! Hey! Boa lá, tarde, lá, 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 lá. É, rapaz, hoje quem está travando sou eu, Amilton. Hoje o meu computador está travando. É que beleza. Vou ver se eu fecho algumas coisas aqui para ver se melhora. Mas boa tarde a você, boa tarde aos nossos ouvintes. Boa tarde, Verdão, porque assunto não falta. Não, hoje tem muito assunto. Eu até estranhei, falei: Pô, vamos falar do quê, né? Quarta-feira não vai ter nada. O jogo é só amanhã. Faz nove dias que não tem jogo do Palmeiras. O que, que a gente vai inventar? Vamos fazer lá um bolão da Mega Sena? Vamos fazer algum? Não, tem assunto para Dedel. O primeiro assunto que eu queria falar é um assunto chato, um assunto que desagrada muito já está perturbando todo mundo, que é o gramado, o gramado da Sociedade Esportiva Palmeiras. O, foi feito o teste, foi três, feito três treinos com o Sub-20. Hoje vai fazer o treino do profissional e hoje vai também os cavalheiros da FIFA lá. Só que quem. O, o, o CEO lá da, da, da Soccer, lá que é da, da Green Soccer, a chama, ele falou que o grama, a grama do Palmeiras está muito mais próxima de ser uma grama natural. Mais até do que a do Botafogo, que é da terceira geração. Ele ele fala que essa do Palmeiras agora se transformou na quarta geração. Ela tem 5 centímetros, é a mesma grama, mesmo usando por três anos, ela não diminuiu, ela tem 5 centímetros, metade tem esse amortecedor de, de cortiça. E ele falou que a temperatura ainda é melhor para conservar a temperatura e melhor para os jogadores. O que, o que esse, esse problema da nossa grama já, já, já vem aí desde. De, ela foi falada mesmo em novembro, né? Mas desde o começo desse ano aqui, ela estourou todos os limites da, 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 da razoabilidade, né? E aí é: o saco, pronto. A é, gente vou falar, estou tentando escolher a palavra, os Pacová, A verdade é essa, já encheu os Pacová, deu um prejuízo desgraçado para nós. E agora eu acho que está muito próximo de chegar. Quando falaram, ah, a FIFA vem e o Palmeiras não vai atrasar, não vai. O jogo do Palmeiras já está todos em será ali. Por que a FIFA virá? Virar não veio, está aí, né? Para tá. a gente poder ter jogos internacionais no nosso estádio. Que pela Federação Paulista já pode jogar aí. para quê? Agora vai ter o campeonato tem o campeonato da Comembol e já veio os caras da FIFA, que já é um órgão maior que da Comembol. Se a FIFA aprovar, a Libertadores corre frouxa também no nosso estádio. Cara, a verdade é a seguinte: não pode acontecer mais isso. Isso não pode acontecer mais. Já encheu o saco, tomamos um prejuízo enorme por causa desse gramado. A gente perde até a credibilidade do torcedor, perde pela, pela empresa que toma conta do gramado. Mas, isso eu já tinha falado: a culpa não é só da empresa, a culpa é do exército de eventos e do, e do mau uso dos, das pessoas que usam o estádio lá. Isso que é a grande, a grande problema. É o tal do xixi no chão, é o tal da bebida cólica no chão, é o calor excessivo, é a poluição, enfim. Eu acho que isso está perto, próximo de terminar. Eu acho que isso termina hoje. E aí, Ed? Então, só meu, vamos lá. Estou procurando aqui as notícias para a gente falar direitinho. É, o, o problema, inclusive, é pelos técnicos da empresa que, que cuidam do gramado sintético, que disseram, né, exatamente isso, que a, o gramado agora está até é, mais moderno, né, do, de todos os sistemas que eles colocam, porque o, o gramado é um sistema, né? Esse é o sistema mais moderno, é um 3.0 de, de gramado. É, hoje, né, já, já foi comprovado, inclusive, que as especificações já estão ok. E como o senhor mesmo disse, a FIFA só vem para homologar o, o, o gramado por causa dos jogos internacionais, ou seja, pela, pelo, pelos jogos da Comebol. Então, a gente precisava que a essa homologada. E no Campeonato Paulista, a Federação Paulista já o tinha feito, já tinha homologado, já estava pronto para uso. Então, não havia nenhum risco de perder o mando ou transferir o jogo, como alguns haviam dito. Oh, coitado, a FIFA não, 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 adiou, que era para ter sido ontem, mas aí o voo atrasou. Eles só chegaram hoje, é, ontem à tarde, ontem, começo da noite. Era para chegar no mar, Não chegaram, chegaram no fim da tarde. Foram para o hotel, descansaram e de manhã fizeram uma programação para ir lá fazer a vistoria. E pelo que eu fiquei sabendo, eles passaram lá por volta do meio dia, meio dia e meia é, e começaram só a vistoria. Ainda não temos notícia de como é que foi, mas não creio que vá dar algum problema. O que os técnicos do gramado estão dizendo, milton isso que é interessante, é que isso nunca tinha acontecido. Eles disseram o seguinte, textualmente, Hamilton, em todos esses anos nessa indústria vital, isto nunca tinha me acontecido. <laughs> Mentira, eles não disseram isso. Quem disse isso foi Pica-Pau. Eu, meu... eu Já viu essa frase? Meu. É o um episódio do Pica-Pau sensacional. É o um instalador de telégrafo lá. Como que ele mas, fala? É, em todos esses anos, essa indústria vital, isso nunca me aconteceu. Então, mas disse, a indústria é algo muito semelhante, por isso que eu fiz essa piada. Porque ele disse que em nenhum dos gramados que eles instalaram na Europa, aconteceu o que aconteceu no Allianz Park de, de degradar o produto que que eles tinham como... É, como é um plástico, né? De, que não ia conseguir degradar. Mas alguma coisa aconteceu e eles estão investigando isso e vão, vão inclusive, dar um parecer sobre isso. Porque imagina o prejuízo que isso deu, né? Deu para eles, deu para nós, deu para todo mundo, né? Um prejuízo enorme. É, eles estão investigando e acreditam que seja por causa da poluição de São Paulo também. Então, eles estão fazendo testes aí para confirmar tal. Mas é claro, né, tem o problema do xixi, tem o problema da bebida alcoólica, tem o problema do, do da alta temperatura de São Paulo. São Paulo estava. É, é, o gramado atravessou aí quatro anos, três anos não, sim, é, quatro anos de, de, de muito sol. E aí juntou tudo isso nesse, nesse rocambole enorme aí, acabou virando uma pasta derreteu lá, a pasta chuta. E hum. trocaram agora por cortiça, que é um, um elemento natural, que inclusive os técnicos dizem que esta cortiça que está no Aliens é melhor do que a cortiça lá de Curitiba. Porque ela é mais densa. Do e, que e melhor cortiça. que a do Botafogo também, né? Melhor que a do Botafogo. Então, é por isso, por essas e outras que eles acreditam, inclusive, que será um upgrade no nosso gramado. É, não, não só consertaram, mas também deram um, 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 um avanço na tecnologia aí do nosso gramado. Posto isso, que é um assunto que eu não aguento mais falar sobre isso, eu não sou especialista, estou virando especialista para falar. Isso é, também traz a notícia de que a nossa, o nosso time vai treinar hoje. No Allianz Park, né? Agora à tarde, eu ainda não tenho imagens, ainda não mandaram nada, então não consigo nem dividir com vocês. Mas diz aí que essa tarde nós vamos receber os nossos jogadores. É, como o Hendrik e, e os outros, o Rios e, e o Murilo já chegaram, eles podiam inclusive ir direto para o campo para treinar, né? Afinal de contas, os caras são atletas, né? Os caras aguentam. Voltaram muito... dormindo, né? Sossegada o sossegado, primeira classe. Deixa, deixa eu contar um negócio. Eu tô dando risada quando você falou que o cara falou, isso nunca aconteceu. Eu trabalhei, eu, eu trabalhei em assistência técnica e a gente fazia uma máquina, tinha uma máquina que fazia copo, copo de plástico. Sim, né, sim. De café. A máquina fazia um milhão de copos por cada 24 horas. Máquina e super produtiva. É, era a vácuo, fazia Vaco Forme, a vácuo. Form, a vácuo. E, e ela era rotativa e quebrava um rolamento direto. Esse rolamento quebrava, cada um mês quebrava o rolamento. Era... Eu... Falha de engenharia. Falha de engenharia. Aí os caras ligavam lá na, na empresa, ó, oh, deu um problema aqui na máquina tal, mas ninguém devolvia a máquina, porque a máquina era super produtiva. Copa de show fazia 250 mil por dia, copo de café, um milhão. Era... A máquina era fera. Aí a gente ia lá. Chegava aí um cara da elétrica que era eu e o mecânico. Pô, era certeza que essa porra que tinha quebrado nesse rolamento. Meu, quebrava lá, os caras espumando pela boca de nervoso. A gente chegava assim, vamos ver o que aconteceu. pô Caramba! Oh, oh, oh. Quebrou... Aí nós ligava, a gente ligava lá pra engenharia, porra, quebrou um rolamento aqui, já viu isso daí? Aí os oh, caras lá Deus do... Deus. Isso. E tinha que ligar, era telefone fixo, em 85, isso daí 84. Aí os caras ligavam lá e, tá, tá, e aí o cara falava, porra, nunca aconteceu. Esse cara da grama é a mesma coisa. Não, isso nunca Deve ter acontecido assim aos milhões, mas o que ninguém fala? Um cliente não fala com o outro, então tá tudo certo, é pautorando. <laughs> Como eu era mentiroso. É pra mentir tá. tem que ter talento, né? É, né? é. E, e, esse cara que ia é comigo, uma vez ele entrou, no, ele, ele nem... Ele era um cara super normal. Quando ele entrava assim para resolver, ele se transformava, ele ficava fumando um cigarro atrás do outro, suando e não sei o quê. Aí eu falei: caramba, rapaz, chamava Milcar. Eu chamou a meu e Eu falei: cara, esse cara vai morrer. Aí a primeira vez que eu fui com ele, né, eu era moleque. Quando a gente saiu, ele entrou no carro assim, normal. Eu falei: porra, <laughs> Ele falou: meu, se você não faz assim, o cara, o cara vem e janta a gente, cara. Então a gente. Eu tenho que, que mostrar falar que tá preocupado. isso. É. Deus. Como é isso? Oh, meu... isso Vida, pode. Oh, caramba! Vida, Isso nunca, nunca aconteceu! aconteceu em... Vou ligar em... agora! Isso aqui é que é pior que no pica-pau é exatamente, acontece umas 15 vezes e ele fala <laughs> sempre a mesma coisa. Em todos esses anos, nessa indústria vital, isso nunca me aconteceu. Bom, já que o gramado está resolvido a bagaça, o Palmeiras joga amanhã e vai jogar até o fim do ano no Allianz Parque, meu, o que agora a gente tem que resolver é o problema lá daquela. Do, do, do palco, para mesmo que a gente for jogar, mesmo que for jogar com um, um, três quartos só da arquibancada, que jogue sempre no Allianz Parque, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, até que o Pacaembu nos separe. É, eu queria cumprimentar aqui o Rafael Oliveira, muito obrigado por estar aqui, ele fala, quando surge o Edair, o Edair, ó, que, que tá plagiando o Edmundo o aqui, ele fala assim, ó, boa tarde, uhum. Verdão, fechado com a Leila, Barros e Abel, o Carlos Silva fala assim, boa tarde, meus nobres, amigos palestrinos. É eu, nóis. Marcelo Montolioni, boa tarde. Oi, Daíro. Hoje vamos jogar aqui no campo do São Leopoldo, aqui em São Bernardo, aqui, ó. Eu não sei se eu vou, que eu tô estrupiado, mas os caras vão jogar lá, ó, às oito da noite. Vai para mas... apitar, vai para pitar, pitar. Eu vou, acho que eu vou lá para bandeirar ou apitar. É, Marcelo Montoliano dando boa tarde, o Carlos Silva hoje o assunto é Hendrick. será que não estamos exagerando em cima do moleque, o JM Dário, e aí molecada, vamos trabalhar, tá na hora, o Carlos o Carlos Silva assim, com um like, obrigado, Oswaldo Júnior obrigado. tá aqui também, boa tarde meus velhinhos, boa tarde, o Edmundo falou boa tarde pessoal, mas ele falou fechado com Abel, Leila e Barros, o Pedro Tavori, Tavori fala assim, seu Hamilton... A FIFA já está no Allianz Parque, é verdade, está lá. Já foram bater um rango lá e já estão fazendo os testes né? Vão com régua, uma frescura dos diabos. É, Elisvaldo Santos fala assim: avante palestra. Wesley Batista fala: boa tarde, rapaziada. Passando para deixar um like, avante palestra. Muito obrigado pelo like. Todos vocês deixem o um like aí, quebra nosso galho aí desses dois velhinhos, para a gente não perder esse emprego aqui, que é onde a gente ganha nosso rico dinheirinho. Peraí, é que eu preciso dar um monte na minha TV. Tá bom. O JM Darío tá aqui também. Nossa, pauta grande, pauta grande, hoje tá mesmo. É, Pedro Távore, FIFA está no aliens Sim, já está. A Isabela, lá de Fortaleza, boa tarde, boa tarde, Isabela. É, Regivaldo, Regivaldo de Oliveira, boa tarde, amigos. Regivaldo de Oliveira, tem alguma informação sobre o Hendrick? Se ele vai jogar? Vamos falar daqui a pouquinho. Vai jogar, sim. É, o empório Sambardi falando assim: a Selenike com Paquetá, puta que pariu, rapaz. Beraldo, Bruno Guimarães não vai longe. É, oi, gente, o Antônio falando assim: só alegria, só alegria. Sabe quem fala só alegria direto? O. Alex Miller, lá no, no, lá no negócio até é só alegria, né? O, lá no. no no grupo lá de Morvão, Buenos amigos. Boa tarde. É, o José Antônio fala: "Boa tarde, Luiz Souza. Abraço, palestra." José o, o José Antônio fala assim, ó: "Chega, chega, né, de Gramado, só para <laughs> Gramado só, só, só para vaquinha, né? Vaquinha não, acho que é toninho. É, ou é burro, sei lá, bichinho assim. É um bichinho, assim. É, um acho bichinho que é o, Bartolo, o Bartolomeu aqui do Empório San Bartos fala assim, ó e o Aero Leila? Ajudou bastante, hein? Bem feito aos críticos. Claro que ajuda, pô. Eu, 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 tem, tem cara que fala assim, não aero, o, o avião vinha assim e não, não ajuda em nada. Não ajuda o caceta. O cara vem deitado, vem dormindo. O massagista da seleção veio junto. Claro que ele chega antes. É o que eu falo. Ah, ah não, eu, eu fico louco da vida. O cara fala assim, ah, eu não, eu não quero mais ter carro na vida. Aí quando o cara vai pra praia, pede ter o carro emprestado. Porra! Se eu pega um avião de carreira, você tem que descer no terminal, passar por um monte de coisa. Quando você desce com, com um jatinho particular, você entra numa, numa entrada especial. Se você, se você tiver motorista, seu motorista te, te espera do lado de fora. Ah, fala sério, velho. Meu, é só vantagem, cara, é só vantagem. E os, um os caras te tratam como rico ainda. Olha que né? beleza. Doido de ó, salve, porcada, feliz com o Navarro de volta? É, muito. Uhum. As Pampas. Estou louco vai... pra emprestar ele de novo. Eu acho que ele vai ser emprestado pra algum time, aí, pro juventude, pra algum time que aí não vai ter lugar para ele, né? Os caras vão falar, ele vai voltar, ele vai fazer uns treinamentos, o cara vai fazer assim, ó linha na pipa José Antônio sim quem ama seu irmão tem muita paz ai que beleza o Marcos Vinícius da Silva fala assim G gente cadê o like é o Cristiano Santos boa tarde que, que a cortiça do Alesa é melhor que da Arena da Baixada é verdade até porque na Arena da Baixada é fibra de coco é agora o estádio do Foguinho, vamos ver quinta o estádio mas o cara falou que é melhor também que o estádio do Botafogo viu o CEO lá falou, tanto é que tiraram 52 toneladas de pra, pra, prástico e colocaram 22, 22 toneladas de cortiça. Se fosse a cortiça lá do Botafogo, 22 toneladas daria um volume muito maior. Pedro Tavori, só para lembrar, em 2016 já tinha, já, já tinha do Paulo Nobre, já buscava Gabriel Jesus em Rimina e não fazia essa propaganda grátis, sem pagar nada ao Palmeiras, a corda Nutelas. É verdade, ele pegava já com o seu jato, né? Aliás, o jato, do, para quem não sabe, o jato do Paulo Nobre cabia até um, um carro dentro. André Sulakov, São Leopoldo era o Jorda? Sim, senhor, é no Jorda. Os entendedores entenderão, né? É, hoje, oito horas, vai jogar meu irmão, vai lá, me chamou para ir. não sei. Acho, acho que eu vou lá, vou dar um chego lá. É, Rezendo Marcelinho, ontem fiz um vídeo no short do canal Bora Ajudar? Vou passar lá para dar um like lá para você, não tenha dúvida disso. Cara, vamos falar do nosso. Break news. Break news, break news. Saiu Fala. agora na, na, do palmeiras.com.br. O canal do Palmeiras, o maior campeão do Brasil, site oficial do Palmeiras. Elenco Alviverde treina no Allianz Parque é, com retorno de convocados. Olha lá, Palmeiras treinou nesta manhã, desta quarta-feira, dia 27, no Allianz Parque, e seguiu a preparação para o duelo com o Grêmio Novo Horizontino na quinta-feira, às 21 horas e 35 minutos. Na própria Arena Palestrina, pela semifinal do Campeonato Paulista. O elenco realizou um trabalho técnico de construção de jogo, transição e finalização, além de disputar o tradicional recreio. O zagueiro Gustavo Gomes segue avançando nos, no processo de transição física e participou mais uma vez de toda a atividade com o grupo. Ele se preocupa com a fratura do dedo do, do pé esquerdo, sofrido com. Ele se recupera. Com uma fratura do dedo do pé esquerdo, que sofrida contra o jogo do Corinthians em fevereiro. O zagueiro Murilo, o atacante Hendrick e o meio-campos rios, se reapresentaram ao Verdão após retornarem da Espanha a serviço da seleção brasileira e colombiana, em amistoso da da data FIFA. O trio rea realizou atividades recreativas em separado do elenco sob supervisão dos membros do Núcleo de Saúde e Performance. Informa o canal do parmeira Tá certo, então já treinaram, agora estão todos enchendo o buchinho, dando uma descansada e só mais tarde, dá as quatro horas que volta. Fazendo, a fazendo agora o que eles mais gostam de fazer, só, Milton. O que o que, que, que é? é? Boa tarde Verdão, ah, um abraço a todos os jogadores aê, da Sociedade Esportiva Palmeiras, especial esse cara aqui, o Dudu, que vamos falar dele agora. João Pessoa, na Paraíba, muito obrigado aí, Antônio Carlos. Uh, canal Antônio Regis, muito obrigado. Vou procurar o seu canal aí, ver como que ele é no YouTube. E o Rezé Marcelinho, entrem lá e dê um joinha pro, pro Rezé Marcelinho também. Eu sou de Tambaba. Conhece Tambaba aí na Paraíba? É <laughs> mentira. Eu vou lá, eu posso ficar pelado à vontade que ninguém vê nada. A barriga vai até o joelho. É, Neto Moreira Prado, boa tarde. Verdão, Ed, vamos torcer hoje para quem? Eu vou torcer para o Bragantino e amanhã para o Palmeiras. Ah, Bragantino só quer moleza também, né? Eu acho que o Bragantino nos últimos três jogos contra o Santos, três vitórias do Bragantino. Dudu! Dudu, Dudu está voltando. Dudu ontem postou um minuto e deu um minuto e dez, um minuto e quinze é, filmaram ele voltando, correndo, correndo, é, sa, saindo de lado que como diz o, o Ed, a pior coisa para quem tem o, o ligamento cruzado ferido é a transição lateral. E ontem ele fez, ele fez corrida, bateu, bateu de chapa, bateu de lado de pé, bateu de três dedos, correu para frente. Para trás e para os lados, e não, e não sentiu absolutamente nada. Só que o japonês lá, o, o rapaz lá que é o que toma conta do, da volta dele, lá, o fisioterapeuta, falou: jogar futebol só após maio ou junho. Ele não jogará partidas oficiais até maio ou junho. Por quê? Por, para ter o um fortalecimento e para ganhar uma coisa que o Palmeiras dá muito valor. Confiança, confiança, confiança. Para o cara não chegar e, na hora de decidir, na hora de ter que, que prensar uma bola, na hora que tem que, que fazer uma jogada mais ríspida, o cara não tirar o pé, não ficar com receio. O, o trabalho vai começar. Eu não sei como se faz um trabalho desse, né um jogador de futebol, mas vai começar para tirar o receio dele voltar a jogar bola com alta. Qual com a complexidade, né, com, com, com intensidade. Intensidade. Então ontem ele, essa semana ele já veio voltando aos poucos, mas só ontem, só na terça-feira que deixaram filmar ele fazendo as suas atividades é, para vocês terem uma ideia. Fala, pô, mas ele vai demorar tanto? Ele está adiantado em dois meses a sua recuperação. Se aproximadamente 60 dias adiantado da sua recuperação esse cara é um monstro esse cara aqui, ele é uma máquina de jogar futebol, cara ele é uma máquina de jogar futebol não estou comparando, mas eu estou comparando a dedicação dedicado tanto quanto o monstro português lá o o, o, o Cristiano Ronaldo em dedicação, óbvio Cristiano Ronaldo está anos luz à frente, mas, em dedicação, esse cara aí mostrou que ele gosta de jogar futebol, e especial gosta muito do Palmeiras, e o fisioterapeuta que está tomando conta dele tá feliz da vida. É um caso de sucesso, é um caso para escrever matéria em, re em revista científica de tão feliz que eles estão com o Dudu. E aí, cara, qual o nosso ganho? Pode-se contar como um reforço, já que faz desde o dia 27 de agosto que ele tá fora? Sim, é um retorno importante, esperado, aguardado. A gente tem dúvidas né, se ele vai conseguir voltar na intensidade, e é, jogar na intensidade que ele estava jogando antes. Para isso, ele precisa né, de fortalecimento físico. O, talvez o, o maior medo do jogador né, que, que ele tem uma lesão como essa é, é aplicar toda a força necessária no, no, no corpo como ele aplicava antes. Com, com medo, né? Com aquela lembrança da ruptura do, do, do ligamento. Que, olha, não deve ser agradável não, viu? Você sentir o rompimento do, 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 de um ligamento seu rompendo, além de doer muito, deve ser uma sensação horrível. É, então ele vai ter que salvar, se salvar desses traumas, né? Se recuperar desses traumas e adquirir a confiança. O Palmeiras tem uma excelente história em recuperação de jogadores, né? O Palmeiras, com o seu núcleo de performance, é, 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 é referência nacional e internacional para recuperação de jogadores, principalmente lesões um pouco mais graves. Aí. Então, a minha expectativa, senhor Milton, é que ele, lógico, vai cumprir todos os requisitos que o Departamento de, de Núcleo de Performance vai colocar para ele, acompanhamento médico sempre, mas com a força de vontade que esse menino tem. E com o trabalho de excelência que o Palmeiras oferece, ele vai diminuir esses dois meses tranquilamente e vai reforçar o Palmeiras em alto nível. É o meu desejo. Eu acho que no início ele vai ficar um pouquinho mais para trás, já falei isso aqui no Botafogo de Verdão, até, pra, até que ele volte a, a, a confiança é, é, para que ele possa fazer a sua corrida pela lateral esquerda e fazer aquele cruzamento que ele adora fazer em, em movimento na, na lateral esquerda fazendo. A profundidade até a linha, a, a linha de fundo e cruzar para trás para vir o nosso zagueiro e meter a testa e fazer gol, porque nós cansamos de fazer gol assim com ele. E é isso aí, Dudu. Parabéns, parabéns ao departamento de núcleo pré do Palmeiras. E venha com calma, porque a gente precisa de você bem. Será que ainda vamos ver ele jogando com o Hendrick ou vai ser hum. um entrando e o outro saindo? O que você acha? Eu acho que não vai dar tempo, só meu. Até porque tem a, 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 a data FIFA aqui com a Libertadores, Libertadores não. Com as eliminatórias da Copa. Tem, tem, antes tem, tem dois jogos que são é, amistosos, então não vai dar. As datas não vão. É, ganhar. vai ter dois é, amistosos, dois, é. Ele, é, dois jogos. É depois duas eliminatórias depois a, a Copa América já emenda né E a Copa América ainda é uma bosta <laughs> eu não falo assim pô é a, é a Copa mais importante da América para vocês seus vizinhos que aqui em casa ninguém assiste fala o então o Dudu está de volta eu queria falar isso porque é muito bom não só o Dudu como estão lembrando aqui Navarro também está de volta <laughs> Nossa, Ele ele podia entrar num jogo da Libertadores, fazer quatro gols e ir embora de novo. Como ele fez, né? Cara, eu vou falar uma coisa. Esse cara me enganou, porque quando o Palmeiras falou que ia trazer ele do Botafogo, eu fiquei feliz da vida. Que eu assisto a Série B, Série C, e ele marcava muitos gols na Série B. Assim como o Breno Lopes. Só que ele é bem pior que o Breno Lopes, na minha opinião. É, pelo menos não deu certo no Palmeiras. Só que é... aí você vê o abismo o abismo que é entre Série A e Série B, né? um cara que é artilheiro, que faz quando chega no time jogando a série A, é o a diferença técnica é muito grande. Ontem quem teve a oportunidade de assistir vai reprisar mais vezes o Bola da Vez com o Alex. O Alex Cabeção, ele falando do São Paulo, né, que ele foi técnico do São Paulo, técnico do Havaí, e ele fala e ele fala assim, é, gente, eu treinei o sub-20 do São Paulo, treinei o profissional do Havaí, e eu falava para muitos, eu falava vocês deram um pulo gigantesco na carreira de vocês. Os caras já no sub-20, hein? Lá também como o Palmeiras tem 40 jogadores no sub-20, O sub-20 joga me... tem muita gente para você fazer aquele peneirão mesmo. E ele falava assim, daqui, daqui do time tem 40. Se quatro chegar a jogar no São Paulo, se você... ter carreira no São Paulo é muito, mas vocês deram um passo gigantesco. Né? E, e o Navarro é um cara desse, cara, um cara que tá no, profissionalizou, saindo no Botafogo e está no Palmeiras. Esse cara já deu um passo gigantesco na vida dele. Mas é, é, às vezes você tem que saber que o seu lugar não é na Série A, infelizmente. É numa série inferior ou num time menor que o do Palmeiras. Né? Aliás, só que na Série A, menor que o Palmeiras tem 19. Então dá para ele escolher com mais 19 clubes. Brincadeira. O. E, e acontece isso, e ele está voltando. Queira ou não, é, o rapaz, acho que o time que ele está lá não, não quis contratar ele, não sei porquê. Né? os caras devem ser muito enjoado porque não queria o Navarro. Eles querem quem lá então? O Pelé? E o, vão devolver para o Palmeiras vamos ver como vai que a gente vai fazer com o Navarro. Eu eu arrisco a dizer que ele vai parar aí pela juventude da vida, para o esporte vai, vai para algum time por aí. E vai continuar a vida dele até acabar o contrato dele, que é longo, né? Se eu não me engano, vai até 2028. É longo, ele tem um empréstimo longo na Sociedade Esportiva Palmeiras. O Luiz está falando aqui, ó. Boa tarde, galera. Vocês acreditam? Que tem algumas mídias palmeirenses, está torcendo contra a gestão da Leila, querendo até o apoio do Mustafa na oposição, estão querendo estragar o que está dando certo, segundo o Luiz Francisco de Lira Neto. O José Antônio faz assim: ó, trio parada dura, eles passam Palmeira. Tem um rapaz aqui, cadê? o oh, oh, boa tarde, é, a. Boa tarde a todos. Sorte nossa que o Navagol volta de empréstimo para substituir o André Ferreira, fala aqui, ó, para substituir o Hendrick. E o, o Milton, o Carlos, o Idair Carlos, fala assim, Milton, eu estou com um problema de junta, junta tudo e joga fora. O Marcos Vinícius, que o Navarro vá para o time do Yuri Alberto e falam aqui, o J. Dário, o Navarro voltando... O artilheiro de volta está de volta. O Marcos Vinícius Davis é 200 vezes melhor que o Navarro. O, o Domingo Sávio está aqui também cumprimentando a gente. Valeu, você não perde uma, Domingão. Obrigado. O Neto. O Ed, seu centroavante, está voltando. Navarro, seu passapane. <laughs> é. Marcos, é. Ele, ele, você, viu, você já viu o que ele falou aqui, né, Neto? Ele quer que o cara volte e faça quatro gols de novo. Quatro gols, ele... aí. Ele ainda gosta do Navarro. Eu vou fazer o quê? Só se eu bater nesse velho aqui. Eu não posso fazer nada. <laughs> eu não gosto, não, eu, eu sei. Eu sei. Ah, é. O Edmundo pedindo like. Muito obrigado. O José Domingos, boa tarde. O, o Domingos cumprimentando o Zé Antônio. O Roberto Carlos falando boa tarde aqui também. O José ah, Antônio. A seleção está sem meio de campo, porra. Eu não sei, não vou com a cara daquele paquetá, mas onde ele fez até um gol de pênalti fez umas jogadas lá, mas não me convence. Sem, sem a defesa é muito ruim. O Walter Laurentino fala aqui, ó. Boa tarde. Vai ser muito complicado, cara, mas tenho que tem que ver o Hendrick jogar no Alias. Você é, mora longe, né, cara? É foda. O, o de Salvador, o DJ Joneri fala: boa tarde, família palestrina, boa tarde. E ele fala assim: dali porco! E o Carlos Arneiro, puta Carlos, eu queria falar justamente com você, Marcos Carneiro. Agora, uhum. agora, depois de 5.493 programas que eu vi. É, esse tique aqui é um Vzinho, V, não é um tique, é um V de verde, verdão, ó. Puta, como eu sou burro, cara. Valeu, obrigado. Eu entendi agora, só que é Verdão, tá escrito. Verdão, boa tarde, palestra. Eu repito em exame psicotécnico, né? Você quer o quê? É, José Antônio, é... nave na, na da sorte, é o NV da sorte, liberta, não empresta não. Ele dá na... <laughs> Verdão. É, ele tá entrando na brincadeira. Tá entrando é. na brincadeira. Verdão, 3x0. O Marcos tá falando aqui. O Edmundo, ó, é, não se esqueça: o valor do Paulista do ano de 23, Taça tá, Rei. Essa é outra relíquia do Palmeiras. E outra, cara: faz 90 anos que o Palmeiras não é tricampeão paulista. 90, 32, 33, 34. Esse título aqui é importantíssimo, cara. Então, foi é importantíssimo. Conseguiu lá fazer grande. O que jogos. aconteceu aí? Ah, peraí. É, é, é que imp... entrou um vídeo aqui, pera aí ah, É importantíssimo. Não, não, tem problema. É importantíssimo. 90 anos para a gente reconquistar de novo um tricampeonato. E de ter para Tetra é dois, pra, pra, dois palitos. Eu falei para Tetra, não Pateta, hein? O Nico, empresa <laughs> negocia compra de dívida para ficar com o Park Parque Estádio, que estourado. Que Demos notícia é ontem. Demos notícia é. ontem, Nico. Repita essa notícia para eles. Estão sabendo algo? Não, é, o, o, o o Agora eu tenho que lembrar toda a história lá. Mansur! É é Mansur, Carlos é João Mansur. Mansur é João Carlos Mansur. Ele foi um dos artífices, olha que palavra linda, artífice. É, da construção do Allianz Parque. Ele, inclusive, convenceu lá o seu Walter Torre a, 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 a construir, né? fazer a parceria com o Palmeiras e convenceu a diretoria, convenceu o Walter, e fizeram o projeto in, nessa insistência do, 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 desse empresário Mansur, que é um empresário da área financeira, ele é um dos maiores. É, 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 como se diz, gestores de fortunas do país. Ele só cuida das 100 maiores fortunas do país, só isso. É um cara é que só, só deixa os caras ricos mais ricos. É o meu e gerente aí, do banco. É, ele, ele deixa o banco mais rico, né? Ele não gerencia você, ele gerencia o banco. Mas o Mansur é, é palmeirense, mas palmeirense. Fanático, inclusive, né? Ele queria Como exatamente... esses 241 que estão aqui conosco. Esses ou fanáticos ou palmeirenses, viciados no Boa tarde de e, e ele é, é, acompanhou todo esse, esse, esse imbróglio que o Palmeiras e a, a W Torres se envolveram, né? Por questões aí de não cumprir contrato. E agora ele se pronuncia dizendo que ele pode, inclusive, comprar a dívida que vai ser, vai ser dada como sentença para a W Torres. Os 170 milhões, mais o valor que está na Câmara Arbitral, comprar as dívidas da, da W torre e executá-la para que ele tome o contrato para ele e ele comece a cuidar dos shows e a da administração do Allianz Parque assumindo os outros 20 anos. Inclusive, é... o, o, o pessoal está falando, inclusive, que ele vai comprar a dívida da, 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 da W-Torre no Banco do Brasil. Essa dívida ele não vai poder cobrar, porque ele só pode cobrar dívidas que estão vencidas. né? E essa dívida do Banco do Brasil não está vencida. Mas, enfim, existe todo um projeto aí do seu Mansur para que ele resolva o problema financeiro do Palmeiras e, e crie um novo negócio para ele. Ele pediu, inclusive, para o Banco Central para abrir um banco. Ele vai fazer empréstimos consignados. Você, você conhece uma empresa que faz empréstimos consignados, seu Hamilton? Então, só que o Mansour, ele vai fazer empréstimos consignados para as empresas dos 100 maiores ricos. Porque ele não quer ter problema, porque emprestar dinheiro para quem não pode pagar é pesado, né? Pedir esmola duas vezes. Pedir esmola duas vezes. Então ele está entrando no negócio, no mercado financeiro, e inclusive é, é... ele é um candidato aí, seu Hamilton, a fazer um patrocínio bem bacana nesse tal de Parmeira, viu? Então, mas. É, tá? Tá, é, aí ele assumiria esses restos desses 20 anos que faltam ainda na, na gestão do Allianz Park. Sim. Mas, essa eu, é, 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 mas é, esse é o plano. Aí precisa combinar com os amigos, né? Porque tem que combinar com a W torre, para ver se a W torre vai deixar, se não vai ter problema jurídico, se não vai ter uma briga na justiça. Tá tudo isso. Para juntar todo tá mundo na e falar, olha, é o seguinte: vamos resolver esse imbróglio? Faz, eu te capitalizo, eu tiro você das dívidas, você vai cuidar lá do estádio do Santos, você vai cuidar do estádio não sei quem, e eu vou cuidar da administração aqui. Te pago isso, te pago isso. Palmeirinha, tá aqui acertando com você, você topa, porque o Palmeiras também tem que aceitar, né? Porque o contrato é. tá entre nós e a W do Torre. Sim. Então, para sair o cara de lá, a parte de cá tem que dizer, ok. Então, não é simples e fácil, e talvez não seja tão rápido quanto o seu Mansur deseja. Como diria o Garrincha pro Fiola, mas os russos tá, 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 combinado, tá combinado com os russos também? Alguém sabe dessa história, né? O Fiola dando, uh, falando do, da tática é, do jogo. Quem é Fiola? Explica para esse povo quem é Fiola, só meu. Técnico da seleção brasileira, né? Oh. Da de 58, acho que foi. Aí ele falou assim, combinando com os jogadores e tal, e ó, oh, vamos vai fazer assim a com bola, bola, a bola, vai fazer assim, bateria. vai fazer. Manda pro Garrincha, ele vai cruzar pra você, você fica na área esperando, vai, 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 vai cabecer, faz o gol. Aí, o, aí, aí o, Garrincha, o Garrincha pergunta, mas nós já combinamos tudo isso com os russos também? Eles vão deixar ele fazer tudo isso? Pô, coisa fácil que vai ser então, pô. Não, não combinamos, vocês vão ter que fazer, vai, pô, então deixa quieto. O Abel falou isso direto, né? É muito fácil você falar do jogo sem, sem levar em consideração o adversário, né? É difícil considerar um o adversário só. Meu vídeo aqui do, do, do olha, os caras tava, tava lá no, na Espanha ontem já estão aqui no Allianz Parque trabalhando. Velho, vou mostrar e... os caras trabalhando aqui. Dá licença? Vamos lá aí. Fala, fala aí, o fala, é aí, Murilo Eles também que nos ajudou muito. Mas a equipe toda de parabéns. É uma equipe com muita qualidade, abaixo o som, né? Muito o trabalho. Tá bom. A veio desenvolvendo e graças a Deus a gente pode fazer esses dois grandes amistosos. O coração já está aqui no ar amanhã tem decisão, certo né? é né? Exatamente, a gente sempre pensa nisso, a gente não pode ficar de fora desses grandes jogos, então com fé em Deus aí amanhã fazer um grande jogo e sair para a final. Então foi bom, né? A gente fez um grande voo, foi rapidinho, a Leila salvou a gente aí, foi um voo muito bom, a gente conseguiu descansar, conseguiu dormir, esticar, as aí. Mim, então facilitou muito. E agora a gente está aqui de volta com todos os amigos aqui de novo, é. Da, retomar inicia, a retomar os trabalhos aí para a gente conseguir fazer um grande jogo amanhã jogo muito difícil a gente sabe da qualidade deles a gente já enfrentou ele o primeiro jogo do paulista a gente sabe que é uma equipe muito boa muito bem treinada mas a gente vem também focado sabendo o que a gente quer desde o começo da competição que é chegar até a final e depois a gente conseguir nosso título Totalmente. exatamente eu estou muito feliz eu estava correndo estava <laughs> correndo em volta ali e falei porra com é especial voltar a treinar aqui, voltar a jogar, principalmente, e poder fazer um gol, e a torcida vibrar aqui é diferente. Então, estou ansioso para poder voltar a jogar e fazer gol aí, entendeu? Aí! aí. Se, você, se, você, se você é ansioso, imagine a gente Porra. que o Palmeiras desde criancinha, como a gente tá aqui, né, cara? Porra! O... Mar, você com Marcos Carneiro, você conhece? ozias é, é, boa tarde, seus Bernabros. É, é nóis. Aqui em Alfenas, só Minas Verdade. Alfenas. O ano passado eu fiquei uma semana em Areado perto de Alfenas. Muito é. bom, lugar maravilhoso. É, Walter Laurentina, Milton, eu e minha filha, ingresso de viagem, chega a 900 reais. Puta que pariu, é pesado pra caralho. É, o Marcos Carneiro está aqui também. Olha o Silva Newton. Boa tarde, meus caros. Esse zagueiro da base, Vitor Reis, que subiu para o profissional é brincadeira. A Europa já está de olho. Esse cara é craque. Vitor Reis tem 17 anos. Esse moleque é craque. Ele, ele é aqueles extra-série. Esse está na turma do bilhão também. Esse aí é aquele cara que joga no, tinha no 15, jogava no sub-15, sub jogava no sub-17, sub-17, jogava no sub-20. Antes de chegar no sub-20, ele vai estar no profissional. Esse moleque é craque de bola. Ele nós, é nós, crack nós, vamos falar, nós vamos falar do Henrique depois, né, Vamos falar. Quer falar agora? Vamos falar agora! Ah, eu, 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 vi, eu, vi, eu vi uma matéria tão bacana do, do, do. Ai, caramba, como é que é o nome dele? Preciso dar crédito para ele. O menino que faz parte do nosso, nosso grupo lá, Samuel? Que trabalha eu... na TNT lá? tem não, na. Rodrigo Fragoso? Rodrigo Fragoso, isso mesmo. Rodrigo Fragoso, que tem um, assim, uma admiração pelo trabalho dele, eu achei ele um profissional extraordinário. Esse cara é extraordinário. Ele é e, extraordinário. E merece o, o crédito, né? Hoje de manhã ele lançou um vídeo falando sobre. Hendrick! <laughs> a novidade, né? Mas ele fez umas análises muito bacanas, cara. Eu acho que tem a ver, é, são, são muito próprias para a gente dizer aqui. O, o Hendrick, ele pulou várias etapas na sua vida profissional. E, e não foi uma, um, uma busca pela, pelo atalho, né? ele não, não teve atalhos. Ele conseguiu atingir é, certos patamares rapidamente pelo trabalho e pela, pela natureza dele, pela qualidade física, pela qualidade de, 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 de conhecimento de futebol que ele foi adquirindo. Isso significa, viu, hamilton E o Rodrigo até nem falou isso, mas é uma coisa que eu, que eu admiro bastante. É na inteligência emocional. Essa é uma das inteligências, né, que a gente estuda em administração quando fala de gestão de pessoa. Então, inteligência emocional, o que, que é? é? A sua capacidade de resiliência, a sua capacidade de mesmo nas dificuldades você manter o foco, manter o seu trabalho, manter o seu equilíbrio. É não ser reagente, né? Não é reagir simplesmente mas é uma pessoa que antes de reagir, pensa para saber quais são as consequências, né? Então, o, o, o Hendrick é, é um moleque de 17 anos, cara. É, é uma coisa impressionante. E ele tem já essa maturidade. E ele queimando as, as, as etapas naturais, é, ele se mostrou ainda melhor. Porque o, o, se você tem alguma dúvida de que ele gosta de jogo grande, de que ele tem... É, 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 afinidade com grandes decisões, você tirou esse, esse final de semana, esse, esse, esses dois jogos que ele fez. Tudo bem, é amistoso, né? Mas de amistoso só tinha um nome, amigo. Porque o pau comeu, principalmente ontem na Espanha, os caras bateram, bateram firme. Foi um jogo pegado, ninguém queria perder, os caras estavam jogando em casa. E o Hendrick, cara, foi aquele aquele jogador que a gente espera, né? Que, que pega a bola debaixo do braço e chama o pessoal e fala: Vamos, pessoal, vamos jogar. E eu vi ele fazendo isso e fiquei impressionado com ele. ele. Não se intimida com as coisas, ele não se intimida com aquilo. E isso significa, seu Hamilton, que ele acaba de ultrapassar uma nova etapa na sua carreira. Ou seja, esses poucos jogos que ele vai ter no Palmeiras. Ele vai estar ainda melhor. Ele vai estar no patamar ainda maior de alto de confiança, de autoconfiança, de tranquilidade, de serenidade, porque ele já passou por um momento tão difícil, tão complicado. Você estrear contra uma Inglaterra numa seleção brasileira para fazer um estrear não, fazer um gol numa seleção inglesa, fazer um gol na seleção espanhola. Você já passou uma etapa tão difícil da sua vida. A maioria dos jogadores brasileiros jamais fizeram isso. Aliás, eu vi uma nota aqui dizendo que o Hendrik e o Pelé são os dois únicos jogadores da história do Brasil que, com 17 anos, fez dois gols seguidos pela seleção brasileira. São os dois únicos jogadores da história do futebol brasileiro que fizeram essa proeza de marcar gols em dois jogos consecutivos com 17 anos. Então, assim, lógico, o que tem todo um caminho pela frente, o Pelé já realizou a sua história, é o nosso rei, é o rei do futebol para o mundo, mas ser comparado aos 17 anos, a feitos deste rei, é para você assim, acender uma luz e assim, falar: opa, esse moleque está além daquilo que a gente já imaginava que ele era bom. Ele é muito, mas muito, muito bom mesmo. Ah, vocês não estão enchendo a bola dele demais. Falei, cara, se ele não fizesse mais nada hoje, se ele encerrasse a carreira dele hoje, ele já seria um extraordinário para a história do, do futebol por tudo que ele já conquistou. Mas o detalhe é que a história dele só está começando, cara. Ele tem um, uma vontade, um desejo de fazer o, o, a sua última temporada no Palmeiras vitoriosa. O sonho dele é ser campeão paulista com os amigos dele. É o, é o que ele declara, né? Eu quero ser campeão junto com os meus amigos. E aí ele vai lá para a Espanha e começa a realizar outros sonhos dele. E ele, cara, é, é predestinado, cara. O sonho vai atrás dele. Ele sonha e o sonho corre atrás dele. E ele realiza o sonho dele. Então, aproveite, palmeirense. Aproveite porque os próximos jogos com, com o Hendrick serão ainda melhores. Ele está melhor, ele está mais maduro, ele está mais preparado, ele vai chamar mais a responsabilidade para ele. E digo, seu Hamilton, que o Brasil, a seleção brasileira, ganhou um protagonista. Ganhou um protagonista. Ele, com 17 anos, ele é capaz de movimentar aqueles jogadores mais velhos, chamar aqueles caras no bril para dizer, vamos, vamos, vamos virar essa porcaria, vamos ganhar essa droga levanta a cabeça e vamos, vamos continuar jogando, ele tem essa moral, ele tem esse, essa habilidade, e não vai demorar muito, seu Hamilton, para ele ser o maior destaque da seleção brasileira, porque alguns jogadores estão em fim de carreira, eu estou falando, lógico, do Neymar, estou falando de jogadores que fizeram figurinhas carimbadas, mas que tem o seu tempo né, acabando na seleção brasileira, até pela idade, pelas condições físicas, enfim... É hora de Hendrik ser protagonista e será protagonista muito rapidamente na seleção brasileira. Torcedor Palmeirense, aproveite a nossa joia. Curta, assista, apoie, aplauda, porque você está diante de um grande, extraordinário fenômeno do futebol mundial. Vai, velho do desfrute. É você eu. vai falar desfrute? Você vai falar? Desfrute! Ah, deixa Você já está falando do Hendrick, então eu vou dar uma provocada em você. Já tem gente oh. falando. Saiu, ah. uma matéria, saiu uma matéria no lance falando saiu. da valorização do, do Hendrick. É. Já tem gente falando que o Palmeiras vendeu o Hendrick mal. Oh. Só que, só que o, o, na valorização do Hendrick, por uma empresa suíça, ele vale, vale mais de 80 milhões de euros. E para o. Para outro, outro, outro avaliador, ele vale 45 a, a 46 milhões de euros. E o Palmeiras vendeu ele por 60 milhões. Não, vendeu por 72, calma, 72, porque 12 por 20% é imposto e que vai pagar é o, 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 o Real Madrid. E está feliz é... para pagar isso, hein? Está feliz, é, hein? Ontem o presidente foi lá abraçar ele <laughs> lá, pediu a camisa do Rodrigo, mas foi, falou: estamos te esperando aqui, hein? Estamos estamos te esperando aqui, estamos... aqui jovem. Então, o, é, né? jovem, ele fala, nós né? estamos esperando aqui, jovem. Então, cara, é, duas coisas. No mundo do futebol, o negócio é dinâmico. O negócio é dinâmico. Nós estamos falando com mil variáveis, né? uma, nós estamos vendendo uma pessoa que hoje ela está bem de saúde, amanhã ela pode estar ruim. Hoje ela está a amanhã pode ser que ela caia numa depressão, não faça mais absolutamente nada. E o Palmeiras vendeu por 60 milhões. Eu é, vendo comentários, nossa, o Palmeiras podia ter esperado mais, por isso ter esperado menos, que hoje vale 80 milhões. <laughs> mas como você diz, vale valeu uma coisa, conseguir vender é outra. O Real Madrid conseguir vender ele por 80 milhões, acredito que seja muito, muito mais fácil, né? mas o Real não vai vender ele logo que chegar. O Real Madrid vai desfrutar desse menino aí, pelo menos até uns 25, 26 anos ou mais. Cara, conta essa história do negócio. Endrick, não do jogador, do negócio Hendrick O Palmeiras vende, põe um monte de gatilho. Agora falta mais dois gatilhos para ele chegar. Ele tem que marcar mais nove gols para chegar nesses outros dois gatilhos. Acho então, que ele eu... vai fazer amanhã nove gols. <laughs> e ele, e ele e o Palmeiras <laughs> chegar e o Palmeiras chegar é, no seu ganho máximo. Negócio Hendrick, cara. Hum. Para alguns jornalistas falou que o Palmeiras fez cagada de vender ele antes. É. Para outro não. O, o, fala o que você sempre diz, negócio é oportunidade, é na hora. E aí? Está arrependido de mim? Não, não, seu amigo, não, não há arrependimento, até porque quando você faz um negócio, você não pode olhar é, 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 para o negócio como se você pudesse refazê-lo agora. Né? Lógico que se você continuar fazendo, você vai sofrer o tempo todo. Né? Ou porque você vendeu mal, ou porque você vendeu bem, você vai estar tá sempre nesse sofrimento aí. Mas é, por quando o Hendrick foi, foi vendido, com 16 anos de idade, ele era uma promessa. Era um excelente jogador, era estratégia. Era, era. Todo mundo sabia. Desde os 13 anos de idade, todo mundo sabia que o Hendrick ia ser fora da curva, completamente fora da curva. Mas aí, daí, até se concretizar, nós já vimos muitos outros jogadores passando por esse momento. Muitos outros. Manda um beijo para o teu amigo. Ô, Silvinho, beijo, meu irmão. Fala. É, passou, passou, é, é, vários jogadores já passaram por esse momento, né, De serem extraordinários na, na base e não conseguir se firmar depois no profissional, como diz o São Hamilton. É um abismo a diferença entre a categoria de base e o profissional. É muito difícil você subir esse patamar e conseguir jogar no alto nível com o profissional saindo da base. O Vejo o em... John John, John, John. que era um craque na base no Palmeiras, no um profissional. E, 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 é e, o, o, o Messinho, o Messinho é outro também, que é só a gente dar um tempinho para ele, daqui a pouco ele vai estar tá jogando excelente, mas é difícil você subir Falando. esse patamar. Sim. É muito difícil. Ah, o Estevão, é exatamente. João é o, o Messinho, é Messinho ele falou: é Estevão. Então é muito difícil você vencer esse patamar. É, o Hendrick venceu isso muito rápido. Ele, como eu disse agora há pouco, né, ele venceu as etapas de uma, de uma, de uma maneira muito rápida. Ele não, ele não foi por atalhos. Eu queria deixar isso muito claro. Não é atalho. Ele percorreu o caminho de uma maneira mais rápida. Não é atalho. Ele teve que percorrer o caminho para poder amadurecer o que ele amadureceu. Não existe amadurecimento fazendo. É, fazendo é, cortando o caminho, não, ele percorreu o caminho, porque ele tinha que aprender as coisas que tinham no caminho. É... E aí o mercado olhou para ele com 16 anos e fez uma avaliação: assim, quanto é que é? O Palmeiras foi, reformou o contrato com ele, deixou o contrato no máximo. É assim, por que, que o Palmeiras não vendeu mais caro? Porque não dava. Se tivesse um outro time falando assim: não, o Real paga 75, eu pago 80, não, beleza, aí você tem lá uma disputa de preço. Mas só tinha ele, só tinha um real oferecendo. Ele foi quanto que é? Eu pago a multa. Simples assim, a, a multa só eu não quero, eu quero que eu pague o imposto também, Bateu o pé, né? Não tinha direito nos o ah, tá bom, nós vamos pagar o imposto. Vamos dar também ó, esse valor aí, mas também vamos ver se ele vai alcançar as metas. Vamos colocar as metinhas aqui. seja convocado, pré-olímpico, para seleção, ser titular. Marcar seleção, 25 pra... gols. Marcar 25 gols. É, tem umas metas é para ver se realmente essa promessa vai e cara ele está vencendo todas as metas e muito provavelmente o Palmeiras vai embolsar todas as metas que ele foi colocado no contrato que é algo extraordinário algo extraordinário não é qualquer contrato que você consegue atingir todas as metas não mas o Endy parece que vai atingir todas essas metas e lá naquela época era o valor que se tinha senhor logo depois disso o que aconteceu ele continuou jogando bem ele continua atingindo as metas, ele continua sendo convocado, ele foi para a seleção pré-olímpica, ele foi para a seleção principal, fez gol na principal. É óbvio que agora, se o Real Madrid quiser vender, ele está mais caro, mas agora ele é do Real Madrid, não é só do Palmeiras, não é mais do Palmeiras. Ele está sobre o uso do Palmeiras, mas não pertence mais ao Palmeiras. Será dele a partir dos 18 anos, será do Real Madrid. Então, assim. Se o Real Madrid quiser vender, hoje está valendo quanto, seu amigo? Me diz aí, quanto é que está no mercado da bola o Hendrick? E... 80 então, milhões? 80 milhões de euros. Se você for ver, a gente vendeu uma promessa por 60 ou 72, e agora é, é, é. ele está valendo 80 milhões. Eu acho que por uma promessa ele foi bem vendido. Eu acho Sim. que ele foi bem vendido. E. E esse cara vai valer muito mais daqui dois, três anos, não tenho dúvida. E o Palmeiras Ai. tem direito a 5% ainda das vendas. 5% a 10% das vendas do Hendrick. ele vai dar muitas, muitos, dividendos, né? muitos dividendos. Muitos dividendos para a gente, né, cara? Eu, no, eu eu queria ver esse cara aí jogando pelo menos uns 22 anos aqui. Né? É. Mas como também não foi possível ver isso com o Gabriel Jesus... Eu entendo que é muito difícil segurar um jogador aqui no Brasil, aqui no, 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 no Coniçu aqui é, segurar qualquer cara que venha com 60, 70 milhões de euros, cara. É muito difícil, eu acho quase impossível. Uma, o, pelas condições que o time quer dinheiro, outra, familiares e empresários do jogador que toma contra a carreira do jogador também, que é biliscal dele. E o jogador também, né? Quer jogar na Europa, onde vai jogar em vez de jogar 80 partidas por ano, vai jogar 54, 60 partidas no ano. Vai ter uma visibilidade enorme. Haja visto que as camisas de Real Madrid e Barcelona Real Madrid e Barcelona eu acho que Paris Saint-Germain é um dos países que mais vende camisas de times é no Brasil. Então, eles não vão ficar longe da mídia da mídia brasileira, nem dos torcedores brasileiros. É, e foi o que o Palmeiras, igual você falou, foi o que o Palmeiras conseguiu encontrar. Porque se vem outro time e dá 80 milhões, ele vai fazer o leilão como fez com as placas, como fez com a. Está fazendo com, com o material esportivo. Eu, na hora, também eu queria ver ele muito mais no Palmeiras. Óbvio. Eu quero ver o Palmeiras campeão, mas tem um mundo de coisas atrás. Desse, de, de, desse negócio chamado futebol. Que, aliás, hoje em dia é muito mais negócio do que esporte. O negócio o futebol em série A, de grandes clubes, é muito mais negócio que esporte. Não tenham dúvida disso. Não tem, a paixão está entre os torcedores. Esses sim são apaixonados. Mas lá dentro é negócio. Lá dentro é negócio. E, e quando é avaliado que o cara manhã é um bom negócio, vamos vendê-lo. Vendeu, infelizmente, na minha opinião. O Real vai, vai vender? Eu duvido muito. O Real vai demorar uns 5, 6 anos para pensar em negócio com ele. E um quando cinco, eu vender, vai ficar na beira dos 200, 250 milhões de euros. Se vender por 250 milhões de euros e for 10% nosso, é 25 milhões de euros que vem para o Palmeiras. E é assim que é assim que a banda toca, é assim que o negócio vai. Eu também achei. É, no dia eu fiquei chateado da venda, todo mundo ficou, e agora tem aquela contagem regressiva, naquela contagem que vai machucando cada vez mais. E a gente sabe que a partir de maio, a partir da primeira fase da Libertadores, parece que o Henrique quer jogar os <coughs> seis jogos da primeira fase da Libertadores, acabou os seis jogos. Adeus, Viola. Cara, falamos do Henrique, vamos falar mais uma coisa de negócio aqui, Business. que é do... sócio torcedor. Bora sócio lá. Torcedor do Palmeiras, que você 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 fez uma varredura e você falou descobrir, diminuiu o número de sócio Torcedor, mas aumentou a receita. E você tem o porquê disso. E agora a, o sócio Torcedor está entre os seis negócios mais rentáveis do Palmeiras. Né? Apesar que eu vou repetir, eu acho que o sócio Torcedor que mora no interior e fora do Estado. Ele é muito maltratado. Não é que ele é maltratado, ele tem muito pouco benefício por ser sócio-torcedor. E esse cara tem que ser mais acarinhado. Esse cara tem que, quando ele for vir para o Allianz Parque, ele tem que ligar antes e falar: Ó, oh, eu vou no Allianz Parque, eu pago aqui quatro anos, eu moro em é, qualquer cidade do interior aí, Vai, eu moro em Votuporanga, eu vou uma vez por ano em São Paulo. E esse. Esse cara tem que ter o seu direito de, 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 de assistir o jogo, porque ele paga o ano inteiro, mora longe, ele vem uma vez por ano para cá. Esse cara tem. Às vezes o cara mora no Ceará, às vezes mora em Rondônia, às vezes mora. Pra você ter uma pessoal ideia, o de... pô... pessoal de Araripina. Araripina. É, vinha, vinha de Pernambuco, né? Vinha para São Paulo para assistir o jogo, jogo do Palmeiras aqui. E o cara tem que comprar de cambista, cara. Então, é uma, é uma vergonha, isso aí tem que ser. Isso devia, deve, devia ser mais bem, bem tratado. O Palmeiras Pay aí que fez o Palmeiras alavancar mais ainda o seu, seu sócio-torcedor, tem em 84% das cidades do Brasil, tem pelo menos um Palmeiras Pay Agora que eu falei tudo isso, conte essa história para nós: 58 milhões de arrecadação, pula de 47 para 58%. Aí nós tínhamos 186 mil e agora tem 177 mil, 178. Vou até ver aqui no ao vivo. Eu te falo já. Qual é, mágica, né, Qual é a mágica? Diminui o número de sócios torcedores e aumenta a receita de sócios torcedores, que inclusive é recorde no futebol brasileiro, né? A maior receita de sócio torcedor do futebol brasileiro é da Sociedade Esportiva Palmeiras. Como é possível isso, Hamilton? Ah, tem um detalhe. A gente fez um programa, né? em que os, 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 os é, torcedores é, asso se associavam ao cartão de crédito do Palmeiras, Palmeiras Pay, Palmeiras Pay e ganhava seis meses de anuidade do, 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 do sócio torcedor, né, só E a gente disse, nossa, isso vai crescer para caramba daqui a seis meses isso vai desabar. Lembra que a gente falou isso? A gente falou sobre isso e a gente acreditou que o número ia desabar. O pior é que não caiu tanto assim, não. É assim, Para o mês de janeiro, a, o sócio torcedor ou os torcedores associados do São Paulo caiu 10 mil e o Palmeiras caiu 8 mil. Mesmo sendo é, final desse projeto né, de seis meses, é, a quantidade de pessoas que pararam de pagar o sócio torcedor, ou seja, continuaram depois de seis meses grátis, foi muito grande. Foi tão grande, só Hamilton, que eles começaram a pagar e aumentou a receita. Olha que coisa bonita. A estratégia funcionou, ou seja, o Palmeiras Pay fez uma alavancagem do sócio-torcedor. Deu a ele seis meses, mas garantiu uma receita extraordinária agora no final dos do seis meses. Né? Criou aquela vontade, poxa vida, eu vou pagar isso aí porque está valendo a pena. Eu vou poder usufruir de vários benefícios, principalmente aqueles que estão em São Paulo, né? do sócio-torcedor. Então foi uma estratégia que deu certo, Milton, e aumentou a receita do sócio-torcedor. Parabéns aos envolvidos Sociedade Esportiva Palmeiras, ao sócio torcedor e também a Palmeiras Pace. Olha, olha como que é, com a volta agora voltando de novo o Allianz Parque, é, da semana passada, de quando há nove dias atrás até agora saiu de 176.554 torcedores para 179.356. Quase 2 mil, quase não, 2.811 torcedores a mais, se eu, não, se eu não tiver errado na conta aqui. Aproximadamente, então, isso está bom. Quando, é, quando, quando falaram, eu, eu, quem viu a live, eu vou falar sobre a live. Tem um rapaz lá que trabalhou na implementação do sócio-torcedor, que é 30 mil sócio torcedores em 2014, ele falou: ah, alavancamos, chegamos a 60 mil. Eu concordo. Mas quem alavanca o sócio, quem alavancou o sócio torcedor na época? Não foi nenhum, não foi nenhum produto de marketing, foi o um estádio. Porque todo mundo falava, assim, oh, depois é o Allianz Parque, que essa, essa essa obra de engenharia que foi feita no Allianz Parque, todo mundo queria conhecer. Quem não fosse torço, torcedor naquela época não conseguiria nem comprar ingresso. Então, o estádio nos alavanca demais também o, o, o sócio torcedor. E o Palmeiras bem não tem nem dúvida, né? É, 50 mil a mais Torcedor foi por causa do Palmeiras Bay, né Isso não tem a dúvida que isso aconteceu. Muitos saíram quando começou a vencer os seis meses. Perdemos 8, 9 mil sócios, sim. Só que muitos ficaram. E esses daí que ficaram deram esses eh, resultados extraordinários. Você tem os números de resultados? 58, é 58 milhões, né? 58 milhões é. de reais já está entre os seis maiores arrecadações da Sociedade Esportiva Palmeiras. O... deixa eu passar um pouco aqui para falar com a rapaziada aqui. Ah, tá. Tatarat... Um gente braba aqui, rapaz. Olá. O, o... o... o, Bart... o... Bartolomeu, Bartol... desculpa, mas o Bartolomeu está falando aqui que a Palmeiras P. é muito atrasada, precisa tirar essa gestora. Então a gestora não é a crefisa, é a pernambucanas. Precisa conversar com a... e a pernambucanas tem contrato com isso, precisa pagar a multa para tirar ela, né? É esse é o grande problema. É o grande problema. É... O Silva Nilton fala aqui que tem gente que fala que o, o Vitor Reis é lento, né? Ele não é lento, ele corre pelas beiradas, cara. Ele corre, é aquele zagueiro que sabe correr. É o zagueiro que corre pelos atalhos. Esse moleque é muito bom jogador. Eu sei que você também acha ele excelente jogador, o, o Silva Nilton. O Ronaldo Palmeira Moura fala, boa tarde. É, povo de meu Deus, por que o gramado é desbotado? Porque a, a explicação, a explicação dada foi a seguinte: quando vem e coloca esse, esse, essa cortiça, tem muitas partículas em cortiça que ficam por cima da grama. E aí, quando você penteia essa a grama, sobe mais ainda. É um tipo de um pó. Mas quando jogar a água, quando jogar a água e. E pintar as faixas brancas do campo, o verde realça e não vai ter problema nenhum. Segundo os caras, a grama tá verdinha em folha. O, o Cristiano Santos fala assim: amanhã vocês acham que o Henrique começa jogando? Não sei. Espero que comece. É, José Antônio, acho, é, sim, acho que ele não vai jogar de, é, não vai jogar de, é, coxadura. O Silvanito Henrique é um ótimo jogador, mas ele se apavora na frente. É a idade do cara, se apavora na frente do gol. E ainda marca gol pra cacete. O um dia que ele parar de se apavorar, então lascou. O Antônio, José Antônio, é, ele aprende, é muito novo. O Marcão estádio fala assim, ó, aonde é o tal do Beraldo joga, joga mais do que o Murilão? Não sei, ninguém sabe. Mas ele é mais novo, colocar o rapaz lá. Tomou acho que foi ele, tomou uma caneta. Agora, os dois pontas lá do, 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 do da, da Espanha, é um como bom são bons jogadores, hein? Bons jogadores. São, né? A Espanha até os 25 minutos de jogo esmagou o Palmeiras, o, Palmeiras, o Brasil. Eu, eu até mandei pro meu irmão, mandei para o Ronaldo, não sei se eu mandei para você, eu falei, quanto que tá? Eu pus, quanto que tá? Eu tava 2x0 já. Espanha e Haiti. Parecia que o Brasil era o Haiti. Depois foi equilibrando, ainda você falou, falou, calma, seu amigo. Quando Eu falei, acabar... Calma, seu amigo, os caras estão muito, correndo muito, ninguém aguenta correr um jogo inteiro assim. Você falou mesmo, ele falou, quando acabar, se o, Paulo, se o Brasil não tomar mais gols, vai dar para a gente vai, começar vai. a jogar daqui a pouco. E foi o que aconteceu. É, e o juiz deu dois pênaltis, hein? Mamãe. E tem cara que reclama do VAR. Cara, pelo amor de Deus, dois pênaltis. Onde... Quer dizer que e... você teve saudade da, da, da Edna, seu amigo? É, tive saudade da Edna, na ótima. Cara, é, o VAR tá lá pra ajudar. Agora o VAR é muleta desses caras. Pode por qualquer cara ruim pra pitar, porque o VAR vai corrigir. Dois pênaltis que deram pros caras, pelo amor de Deus, cara. É o Cabelo Palmeiro, cara. O cara da Globo quer enganar trouxa. A esposa estava também acharam para ter metido 4, 5 os primeiros 25 minutos. Eu tava chamando o Brasil de Haiti. Ozias Viana, desculpa, seu Hamilton, correto? É, falei, seus Bernabeus, né? Você falou. <laughs> entendi depois. Você corrigiu duas vezes, eu entendi. O Empório aqui, ó, já vi Torres Palmeiras falando falando que Vitor Reis é lento. Pasmem com esses Enzos. É lento nada. Eu falei, ele corre pelas beiradas. Os europeus é, é muito para frente, não dá para competir. O. Segundo o Zé Antônio, o, Mar, o Marcos Carneiro está aqui. O Hendrik conhece e joga muito. O Osias Viana, desculpa, senhor Milton, era Bernabéu, eu entendi. O Cabelo Palmeira melhorou, pois é, quer o Hendrick entrou. Oh, o o Daril fala assim, seu Hamilton, o Zaidan denota 7,5% para o ponta-direita da Espanha. O Ayamal, puta, esse moleque é bom pra cacete, 16 anos, como joga a bola meu Deus, céu é lisa, hein? me lembrou muito o Edmundo de Brando, daquele jeito lá o Beraldo fala aqui ficou à beira da Espanha Beraldo, à beira da Espanha é, o Silvio Alito fala, tomara que os jogadores estejam fechados com o Henrique para deixar o clube com o título Palmeiras, assim seja o o Cabelo Palmeiras fala, a seleção tava tra, toda perdida no meio de campo, tem que melhorar muito é, a gente pegou dois, do, do, duas seleções de pontas da Europa, não perdemos, mas ontem deu medo deu medo de sair de lado de uma goleada, cara. É. O Silvinho Silva falando aqui, ó: Pedro Távora é o rei do amendoim. O Cabelo Palmeira fala: a Espanha perdeu cinco ou seis gols feitos, concordo. Deve ah, é, os... mais um rei do amendoim aqui, viu, né, <laughs> O Estevão fala aqui, ó: 16 anos, joga muito. O Empório São Bartolomeu fala aqui, ó. É, eu, desde o começo, falei que o Hendrick foi mal vendido, so, vocês são testemunha ah. disso. Ele vale no mínimo 700 milhões de reais. Mas qual <laughs> jogador é vendido por 700 milhões de reais? Minha casa vale 2 milhões de reais, mas não é... estou ninguém é... para comprar por 2 milhões, velho. Porque é, tem um cara que joga beisebol lá, o Otone, lá que é o cara que foi mais vem, bem vendido lá no nos Estados Unidos. Ele sim, foi por 700 milhões de reais. 10 e... anos. 10 anos. Gente, de dólares. De dólares. De, dez, é, 700 milhões de. Agora, 700 milhões de reais dá quanto? Dá 140 mil euros, né? Aproximadamente. 135 mil euros. Milhões de euros. Eu, eu é, não acho. Rola, não rola, gente, não rola. Eu acho difícil vendê-lo. Até o Real Madrid, que hoje estou falando que vale 80 pau. Até o Real Madrid, acho que é, hoje é difícil vendê-lo por 135. Eu queria que vendesse por 300 milhões, mas é difícil. Você vai ficar com ele na vitrine por muito eu, tempo. Milton, eu preciso fazer duas correções aqui. Faça. Pedir desculpa ao Bartolomeu, que o Bartolomeu disse que ele não escreveu Crefisa, ele falou Prefisa. Prefisa foi uma empresa, uma joint venture, né, que foi feita pela Crefisa e pela Pernambucanas para fazer a gerenciamento do, do Palmeiras Pay. Né? Mas a, a gerência disso mesmo está na mão da, da Pernambucanas. A Crefisa, não sei com o que, que entrou nessa parada, não, para criar esse nome estranho aí. Então, perdoe, Bartolomeu, realmente eu não tinha entendido. Mas eu, eu, inclusive, entendo que a administração é da Pernambucana, não tem é, muito envolvimento da, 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 da subsidiária Crefisa, não. E outra coisa, seu, seu Hamilton, é com o Roberto Chaves. Eu preciso falar com o Roberto Chaves. Fale, por favor. O Roberto Chaves está aqui falando. Ele está, na verdade... É, replicando é, discursos feitos é, na segunda-feira. Né? Vocês têm que falar do nosso marketing inútil, um dos, maiores, um dos piores do Brasil. Estamos com a receita congelada graças ao marketing amador. Muito da nossa receita está congelada, é, está congelada está está dev, é, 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 devido a isso. Roberto, cuidado. Nem tudo que você ouve é correto. Nem tudo que você ouve está certo. Precisamos investigar isso. Primeiro, vamos ver os fatos. Quais são os fatos? Não, a receita do Palmeiras não está congelada. tá? A receita do Palmeiras tem crescido é, com o decorrer dos anos. Teve aí uma dificuldade no tempo da Covid, mas isso já foi corrigido. Então, com relação àquela conta específica que ele falou lá, que nós tivemos apenas um aumento, levando em consideração a inflação. De apenas 6%, eu acho que nós precisamos investigar. Eu não tive tempo ainda de levantar isso, viu, Roberto? Mas eu, eu preciso ser, ser maldoso, né? Que eu, eu não gosto de ser maldoso, São eu prefiro ser inocente. Tá certo. Ah. É, eu, as que lá foram, foram ditas que é, é tirando, tirando a inflação, só correu, só aumentou 2%. E Muito tem que meio ter... que... É, tem time que aumentou 70%, 80%. É. É, só só, só para a gente dar um contexto aqui, é, são valores não recorrentes, né? São valores não recorrentes. Aí não, não, não conta a venda de atleta, não conta um monte de outra coisa, não conta... Não, receitas recorrentes, recorrentes. Não, são, é, são, se é, são receitas que, que, que são. Se são, se são, se é, são, se são recorrentes. Vida. Se são recorrentes, eu também não consegui debruçar nos valores. Os valores que eu tenho aqui é o seguinte: o Palmeiras saiu em 2018, 688 milhões. Né, em 19, seja o ano de 19. E em 20, 665, em 21, 668, dado a pandemia. Em, 20, em, em 22, é, 704 e nesse ano aqui, 839. Né? É, o Palmeiras, por mais ruim que pode estar em, é, nas finanças, ele de 17 para cá sempre é o segundo. Ou ele é o primeiro, ou é o segundo colocado. Ou ele é o é, primeiro e... ou é o segundo colocado. Agora, eu não vi os valores. Eu, eu, eu não sei. Para a gente. É, Falar sobre isso, tem que debruçar eu, sobre os números. Eu e, tenho que ver... entender sobre que assunto ele está falando, é... sobre que contas ele está analisando. E quais as contas que ele está analisando do outro time. Porque, inclusive, teve uma informação equivocada lá dizendo que o Flamengo tinha, teve receita de 1 bilhão e 400 milhões, não, que não é verdade. É 1 bilhão e 177. Então, a gente precisa ponderar, sabe? A gente. Estava é, ali, o pessoal estava ao vivo. Às vezes a gente erra, a, gente, a memória falha, a gente fala uma coisa aqui e depois, oh, puta não era isso, era aquilo. Eu faço isso aqui direto, né? A gente erra aqui constantemente, ao vivo sempre tem esse problema. Então, viu, Roberto, a gente, a gente precisa tomar cuidado aí com, com, com essas informações aí, beleza? Vamos, conf Você... vamos conferi-las. Vamos conferir e eu vou trazer aqui. E se for verdade, isso é muito pouco mesmo. Crescimento de 2% das vendas. E eu as outras cresceram, não sei quantos por cento. Falaram é, de 70, falar 70%. Como é que a análise disso, né? Como é que, ah, ele cresceu por quê? Né? Aonde? É, assim, foi uma ideia só jogada, assim, e a gente não teve a base, né? De onde ele tirou essa, essa informação para a gente poder fazer uma análise. Então, eu não costumo fazer análise sobre informações sem base. Então, eu prefiro me abster, mas eu peço para tomar cuidado, porque eu. Desconfio que são bases diferentes que estão sendo comparadas. O doido de Ospa, o Hendrick está me fazendo assistir a seleção de novo. Não é só você, não. Isso é pesquisa feita, isso já foi pesquisa feita. O Hendrick está fazendo torcedores, obviamente, do Palmeiras, muito mais, assistir mais jogos da seleção. Isso não é só você, não. O, o Zé Antônio, o Pedro Lima joga muito, joga. O Silva vai fazer, na minha opinião, é a hora que o Estevão ganhar mais massa muscular, vai ser melhor que o Hendrick. Todos, muita gente fala sobre isso. O Donival não enxerga Pedro Lima e e Guilherme, o Zé Antônio fala. O Empório fala Bom, assim. Deixa eles lá. Se fosse, <laughs> se fosse os Tricas, se vendiram por mais. O Beraldo o Zagueiro foi bem vendido. O Marcão fala aqui, ó, será que essa perseguição, Racílio não seria por falta de educação dos torcedores adversários? Eu não sei. Sem em... dúvida, sempre falta de educação. José Ângelo, se os jornalistas dizem que o Palmeiras é, fez mal de vender o Hendrick, imagine os bambis, a raiva que eles perderam o Hendrick com 11 anos de idade, é verdade. Alencar, Obrigado. pelo que vi, pelo que eu vi ontem, o Estevão, tem o mesmo potencial do Yamal basta ter mais chance e criar um pouco mais de corpo, porque o Amal parece que é um cara forte, é um moleque forte dos diabos, parece. Tem uma explosão que eu vou te contar. O Roberto Chaves, é, é, isso não justifica. Os profissionais que estão lá deveriam saber que esse moleque seria seria fora de série. Todo mundo sempre falou que ele foi fora de série. Todo mundo. Aliás, se você pegar desde os 11 anos de idade matérias, desde os 11 anos de idade todo mundo sabia que ele ia ser. Ele foi mal vendido, principalmente que o valor ainda tem metas para ser completados, né, para, para ser completo. O Silvinho, ah, vá, até a torcida do Palmeiras chegou a reclamar do garoto, é verdade também. É verdade. Tem razão. No campeonato paulista teve gente que falou que ele devia voltar para a base, teve é base. mídia palmeirense que falava assim, ó, ah, esse cara não é tudo isso não, dá para perceber. Ainda, já. Bem que ainda, ainda bem que venderam, ainda bem que venderam, ainda é. Você pode pegar a mídia aí de março do ano passado, por aí, você vai escutar a gente falando isso. Gilbert tinha que ser vendido por 600 milhões. Tá, mas quem pagaria isso daí? Hoje, tá falando que, vai, que ele vale 400 milhões, 80 milhões de euros, vale 450 milhões? Lá na Europa, hein? Já tá na Europa. Eu, eu queria que vendesse ele por um bi. Mas tem que achar um cara que pague, né, cara? Ou você acha que o Palmeiras queria vender barato só para ferrar a gente mesmo? Não, né? O cara estica a corda o máximo que dá, né? O cara estica a corda o máximo que dá. Ou você pode ficar com o cara e ele jogar na gente aí e depois vender. Não tem problema, mas na hora ninguém ofereceu oferecer mais que esse dinheiro, paciência. Né? O único que você podia fazer é querer, vender ou não? Vender ou não? Palmeiras vendeu, infelizmente. Eu queria ver esse moleque aí até uns 25 anos aqui, mas eu sei que não é possível. Doido de ós, E poderia sair de graça. Se ele ficasse mais tempo, poderia, mas isso aí é um risco que o Palmeiras não podia correr, né? Se o Palmeiras toda vez tinha que renovar o contrato para não acontecer isso. Sei, o que tem de engenheiro de obra pronta é um absurdo. O Alencar, o Gabriel Jesus, daqui a pouco volta. Eu espero que o Palmeiras não, este, não seja incompetente a ponto de perder esse jogador. Eu vou falar para você, cara. Eu Também não vejo a hora desse menino voltar para nós. Mas eu tenho um puta medo. Hum, não vou nem falar aqui. Roberto Monteiro, boa, boa tarde, amigos. Um Abraço por cada palestrina. É... Marco o Estado, seu Hamilton, Segurar o Hendrick e o Abel aqui para nós três anos é o mesmo que declarar a terceira guerra mundial. O do Marcelinho. A Alencar Jesus tem contrato até 2027. José Rodrigues fala assim: o problema é que a lei Pelé só permite o primeiro contrato no máximo de três anos. Roberto só quero ver quando o Henrique for embora se essa diretoria vai repor ou vão dar desculpas farrapada que o Dudu é o substituto. Acabou de entrar 60 milhões adiantado. O que vão fazer? Ah, Fale não... sobre isso! <laughs> Obrigado, ah. Roberto. Vamos falar sobre isso agora! Mas entrou adiantado para o Palmeiras e para todos os outros times da Libra, ah, com exceção de Curica. O Curica o curso... ainda não se decidiu. E, e esse, esse dinheiro aqui, então, equipara para os 20 clubes da primeira divisão, menos o Corinthians? Isso, senhor. Meu esse foi dividido 63 milhões, se não me falha a memória, é, dividido para todos os times da Série A, né, que estão na Libra. Com exceção do Corinthians, porque o Corinthians ainda não se decidiu. Mas quem fez o pagamento foi a nossa RGB, a Mami. A Mami, já como estava no contrato, cumpriu o contrato e fez o depósito para todos os times. É, ou seja, concretizando o negócio. Ela deu o um dinheirinho na frente a isso, Hamilton. É, isso é parte apenas do, do 50% do valor do ano para a, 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 a Libra. É, o restante vai ser dividido uh, De outra forma né? Agora foram em partes iguais Mas o restante vai ser dividido Pela audiência e pela posição é, No campeonato é, é, Brasileiro, brasileiro. Né? No, no Brasileirão Então ainda vai, essa, Esses valores serão diferentes Na próxima divisão Que vai, vai, vai tem a ver com a, a audiência E tem a ver com a posição Do time na, na, na tabela Só me explica mas, uma coisa são 63 milhões para cada time ou é 63 dividido por 20? Não, 63 para cada. São 650 milhões de reais. Ótimo. Beleza? Ótimo. É, vai sobrar uma aqui inclusive, para os times da, da, da Série B, que estão na Libra. Também vai sobrar um dinheirinho para eles lá. É, não sei exatamente quanto é que é lá, mas eu não. não... Para a série B, eu acho que só o Santos que interessa, porque o Santos estava querendo fechar com outro lugar, tal. Mas, né? Vamos lá ver o que, que vai acontecer com o, seu, com o Santos. É, dito isso, só Hamilton, a, a proposta está andando, né? Ou, ou seja, a Libra agora tem grana. É, ganha, entrou um dinheirinho no caixa, só Hamilton. Finalmente, conversamos durante dois anos sobre Libra e é a primeira vez que está entrando dinheirinho no caixa da Libra por causa das negociações. Se não der certo a Libra, eu tenho que devolver o DinDin. -din. Então, cuidado aí, você que está pegando o um dinheirinho adiantado aí, porque é, <laughs> pode ser que você tenha que devolver. E, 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 e a devolução é com juros, né? É com, com juros. Com correção monetária, inclusive. Com correção monetária. O... Eu acho o seguinte, cara. Esse negócio, esse negócio da Libra aí vai tirar muito time do Sufoco no começo do campeonato, né? Uh. Mas. Dinheiro na mão é vendaval. Tem um time no Sul lá que pegou 100 pau adiantado, comprou, hum. um, monte, comprou um monte de jogador e não conseguiu chegar nem na final do estadual. E quando, ah, eles, compraram, é quando, quando ah. eles compraram aquele monte de jogador, falaram assim, Flamengo, Palmeiras, Atlético, acabou! Acabou! Não. Só não, vai dar de... gente. Bagaço! Bardaço, bordaço, bobaço, uma coisa assim. <laughs> Ele Caraca. falou tanto, falou tanto, falou tanto. E no primeiro campeonato o, o Galchão já deu água. Cuidado, cuidado. E ó, veja. No tipo Nossa Senhora, que palhaçada. Veja uma coisa, quando vai comprar um jogador, São Paulo comprou um cara que eu queria no Palmeiras. Queria mesmo, não estou brincando, não. O Ferreirinha. Ele é um ótimo jogador para quem tem um elenco recheado de bons jogadores. Porque o Ferreirinha ele desfalca muitas equipes. É, o, o Inter comprou jogadores lá que tá com, com esse histórico não tão recente, de um ano e meio para cá, que jogam 30, 35 partidas num ano, por se contundirem demais. Então às vezes você vai lá, fala, pô, eu quero esse cara, quero esse cara, vai lá, compra. E o cara começa a ter essa esse quando joga, joga muito bem, mas quando fica de fora, atrapalha muito. O Flamengo, o Flamengo quando contratou o, o De Arrascaeta, ele tinha esse problema no Cruzeiro. Quando foi pro, pro, pro Flamengo, eu comentei, falei, pô, esse cara é excelente jogador, só que se machuca muito. E no Flamengo não se machucou mais. E olha o cara que ele é. Olha o cara que ele é ele é um cara ele na minha opinião é o cara mais importante do Flamengo cara e, e o, Inter, o Inter foi com muita sede ao pote eu acho contratou jogadores caríssimos e já começou da água Tomara que fique dando água por mais uns 10 anos para gente para não nos encher o nosso saco deixa o, o, o Walter Laurentino aqui ó fala assim que ele é de Marília né ele falou obrigado por por você é, defender o sócio do interior. Não é, não é defender, não, é o que eu acho, cara. Eu acho que o Palmeiras tem que tratar com, uh, com mais carinho um cara que mora a 500 quilômetros do Palmeiras. O cara é sócio torcedor, ele, esse cara tem que ter prioridade quando ele quer vir no jogo do Palmeiras. Ah, mas é o cara querer, vai querer vir no, só na final. Paciência, paciência. separei 5, 6 mil ingressos para dar prioridade para esses caras. Né? Que o cara só vai vir uma vez por ano, ou às vezes uma vez por vida, às vezes uma vez cada cinco anos. Esse cara tem, eu acho que tem que ter prioridade. Ah, que, ah, Oi, Isabela, avante... é que a gente, Não é que a gente não sabia o nome dele, não, a gente sabia, a gente só queria zoar o nome dele. O Baldácio. É. <laughs> Baldácio, né? É. O, a, Isabela, a Isabela, seu sócio-avante deveria ter. É, ter benefícios para nós que moramos fora de São Paulo. Assim eu poderia contribuir com o Palmeiras, mas infelizmente não vale. Por exemplo, ela mora, ela mora lá em, em, Salva, em Fortaleza. O oh, dia Deus. que o Palmeiras jogasse em Fortaleza, o, o sócio Avão devia dar o ingresso para ela. Falou: oh, você vai. E chega lá, monta alguma coisa para ter alguma recepção para esse pessoal. É uma, uma festa de lá, lá pro Palmeirense. Concorda? Meu, a pessoa vai lá, ele nunca mais vai esquecer disso, cara. Nunca mais vai esquecer. Tem tanto jogador aposentado por aí que foi ídolo no Palmeiras que faz evento. Já a pessoa, você vai lá, você vai lá é, no um jogo em Fortaleza e ser recepcionado, por exemplo, pelo Marcão, ser, pelo Tonhão, sei lá, pelo Cláudio, pelo César Sampaio, né? Eu tô falando pelo Amaral. Dizer, pelo Amaral. O Amaral Sabe, assusta as pessoas, é melhor, não. É, pelo, aliás, hoje faz 31 anos que o Amaral é, estreia no Palmeiras. Palmeiras 3x1 em cima do MAC, do Walter Laurentino. Hoje faz 31 anos que ele estreou em 93, dia 27 do 3 de 93, o Amaral estrearia no Palmeiras numa vitória contra o MAC. O, ele saiu de, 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 de coveiro e foi jogar pro, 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 do, no Marque, depois do Marque foi pro Palmeiras. É, essa é a vida do Amaral. O grande Amaral. É, na, na, é. Ele, ele jogou, não foi no, foi no Capivariano, né? Jogou no Capivariano. Cabo, é, jogou no, e aí um cara trouxe ele para jogar aqui no Palmeiras e ele ficou e brilhou aí na carreira dele, né? É, ele fica piscando para <laughs> Se hoje ele joga por aí, ele tá ficando, ah, tá piscando pra mim, ó. O Marcão é. tá falando aqui, ó. É. É, o, sabe o que o, o Casares falou após o jogo da Seleção Brasileira? O futebol está de luto. O Roberto Chávez não <laughs> tem é competido para vender, vender parcelado em 60 parcelas. Mas para comprar um jogador de qualidade par, é, parcelado, não consegue. Eu acho que o, o ô, volante, ô, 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 eu acho que é parcelado. Ô, é, vamos, devagar, vamos devagar. Porque <laughs> nós compramos parcelado, nós vendemos parcelado. Como todos os times do planeta não é exclusividade do Palmeiras não é o Palmeiras que vende parcelado ou compra parcelado todos os times do planeta é, tem uns que compra parcelado e não paga aí Quem faz a paga, conta. Né? a gente paga paga eu imploro <laughs> é, só, só que o Palmeiras pe é muito atrasado o Palmeiras deveria mudar a gestora essa pefisa é Entendi. péssima por isso que é pefisa deve começar com péssima né? é, Marcos Carneiro é, o Pernambucano, Palmeiras Pernambucano o Edmundo Marcos Gonçalves, seu amigo, está aqui em, um monte, é, em Monte Alto, conheço Monte Alto. Tem muitos sócios torcedores que vão direto no jogo. 360 KM. Eu passo para Monte Alto, se não me engano, eu passo aí para ir para Olímpia. Olímpia! É, Silvinho Silva, boa, chora porcada! Invicto, <laughs> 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 nove títulos, três anos e ainda tem Nutella reclamando. É essa daí. José Antônio, ver. Roberto Dinheiro não é capim. É, Roberto, é, vocês têm que falar do nosso marketing, que é inútil, é o pior do Brasil. Ah, já falamos, todo mundo fala eu... isso, né? É, isso, é, isso é erro recorrente. Mas eu não acredito que marketing seja para fazer bonequinho de jogador. Pelo amor de Deus, hein? É muito mais que isso. A gente, falar... precisa, a gente precisa de ações de marketing, a gente precisa é. inovar com marketing. Isso eu não tenho dúvida. Mas dizer que eles não fazem nada. É uma grande diferença. né? Eu, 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 eu acho que esse, esse negócio que eu estava falando de torcedor do interior, joga, Campeonato Brasileiro, o, Brasil, o Palmeiras vai jogar no Rio, ou vai jogar no Paraná, vai jogar em Fortaleza, vai jogar em Salvador. é Dá para fazer um baita no trabalho de marketing. Dá para fazer um baita trabalho de marketing, chamando só os torcedores que moram lá. O cara que mora no interior, igual em é Marília, o Palmeiras vai jogar. Dá para fazer um baita trabalho de marketing. Que alavanque dinheiro, que traga dinheiro de verdade para Palmeiras. Né? Eu acho que dá para fazer um monte de coisa, sim. But não sei o porquê, é, não é. faz. Aqui, ó, o Príncipe Eric, que eu moro em Bauru. Nesse momento, mas é... sou nascido em Votuporanga. É... É, uma honra ter o nome da minha cidade na live. <laughs> Valeu, Pô, obrigado. Príncipe, eu trabalhei em Votuporanga, rapaz. Eu tive lá várias vezes. Votuporanga é a próxima cidade, como é que é o nome? É, trabalhei nas duas, nas duas cidades ali. Daqui a pouco eu levo o nome dela. Vou tuporanga, tem uma mais para frente, ali, perto da mais indo para a fronteira lá. Mirandópolis não é, não, né? Não, não. Não, não pega Daqui nesse caminho. Eu... Tia da Marmita, desde que chegou o Varo o Curica não ganhou mais nada. Por isso que não está te pagando, né, tia? Vocês, é, vocês acham que haverá uma necessidade de atualizar o tamanho do Park Parque? É... Bom, vou falar, vou falar o que engenheiros falaram. Atrás dos gols, se você tirar os, as cadeiras, dá para aumentar. Só que você tem que tirar e serrar. O Allianz Parque não é feito com o parabolte de cima para baixo. O parabolte já está dentro do, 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 concreto. do concreto. Então, só, você só coloca a porca no parafuso. Para você tirar simplesmente, lá, tem que tirar e cortar todos os parafusos que lá estão. Né? Aí dá para, só aí já ganha para que 900 lugares a mais. Dá um Ali, na minha mão que eu faço tudo. Esbilhadera, é verdade. Agora se você, uh, para aumentar lá o, o Gol Norte, eu acredito que dê para fazer. Seria maravilhoso, né? Fazer o que fizeram lá no no, no campo do River Plate. Eu só, eu tenho uma, eu tenho uma questão do lado Sul. Eu acho que o Gol Sul o campo deveria ser pelo menos um metro mais para frente, cara. Porque quem senta lá em cima no sul, às vezes, fica prejudicado para ver os, o escanteio do lado que você está. É, quando vocês forem lá, dá uma observada nisso para você ver. Mas eu acho que, pô, aumentar esse estádio aí. Mas o maior ganho que a gente pode ter é de mais umas duas, três mil pessoas, né? O estádio do Palmeiras tem que ser do tamanho do estádio do Grêmio, cara. Pelo menos para 56, 58 mil pessoas. Vamos final da nossa live, já uma hora e 34. Puta, mil... vamos embora, cara! Senão não para. Fazer, podia ficar até amanhã aqui sem problema nenhum. Mas dois assuntos que eu, queria, que eu queria falar aqui. A tia da Marmita falou aqui: nós precisamos investir no mundo dos games, que hoje é uma das indústrias que gera mais grana, inclusive Sim. no cinema. Olha, tia da Marmita, inclusive eu torço para um. O um, um Valent, um time chamado Lounge. Eu acompanho um pouquinho essa bagagem por causa do meu filho aqui, que, que também curte o mundo dos games. Eu acho que nós devemos investir nessa parada sim, viu? Eu acho que você está certo. E a Isabela falando aqui que nós poderíamos ter descontos por dever para assinatura no stream, é, com um bom desconto para comprar camisas, tal, tal, tal. Então, Isabela, nós falamos isso a semana passada aqui na live. Eu falei, dei de dica para o pessoal do marketing. Falou, pô podia dar para essas pessoas, né, um desconto no stream para eles poderem acompanhar o Palmeiras, né? Em qualquer canal, vai. Quantos stream tem transmitindo aí hoje? Tem uns quatro transmitindo. E aí a gente, a gente, a gente é, daria para eles esse, esse, essa, esse desconto, né, para o stream para que ele possa acompanhar o Palmeiras. Oi, daí não é Jales, não, é um antes de Jales, viu? É, bot, bot, daqui a pouco eu lembro. Daqui a pouco eu lembro tá certo ele, ele, o montoliere falou que eles foram específicos da, da camisa Assisti duas vezes a live confira lá é roberto é que tal a concorrência da camisa até hoje não abriram mas vai, vão ter que abrir né cara vai ter que abrir dezembro acaba e eu já falei a puma tem o último a última palavra vamos ver o que vai acontecer eu sei que aí parece que já tá mais de 50 milhões a bagaça mais dinheiro que vai vir, não tem é. dúvida Lembrei não, eu achei que... Fernandópolis. Trabalhava em Fernandópolis e botou por aí. Tá certo. Gente, vamos embora. Eu queria agradecer muito vocês aqui. O Gabriel Jesus está aqui, ó, só daqui cinco anos. Eu queria agradecer muito a todos vocês aí. O Marcos Status, o Marcelo Randes, a tia da Barmita, coitada. Levou cano de novo. Uh, o Alencar o Bartolomeu do Empório, Sandy A Isabela, valeu, tamo junto. O Edson o Luan, o Dudu volta quando? O Dudu volta em maio, é, maio ou junho. É, que tá aqui, o é, senhor Amito Marcão, sempre que é entrevistado, menospreza o título de 51. Esse senhor esquece da cagada. Ah, deixa quieto. O Tia da Marmita tá aqui, o, o Edair também tá aqui, o Marcelo Nunes, o Silvinho. A tia da marmita, muito obrigado a todos vocês. Lembrando que esse programa é um oferecimento de Speed Pay, mais do que uma máquina, uma automação dos seus recebíveis, de loja.web ponto e de você que é você que é membro da Web Rádio Verdão, não se esqueça, você tem desconto na Palmeiras é, Palmeiras Store Ibirapuera. Você tem 10% de desconto. E lembrando que aqui membros a partir de planos a partir de 6 ,99. você que é membro Academia 3 e 4, você vai concorrer uma camisa da Sociedade Esportiva Palmeiras no final deste mês. Um grande abraço a todos, muito obrigado. Hoje o programa foi quente, mas assim que é bom, né? É ótimo. Um boa noite, uma boa tarde para você e para o seu filho que acabou de passar, o Thiago que acabou de passar. Tá sem, tá sem voz. Tiagão está indo para a academia, está seguindo os passos do Pai. Que lindo! Vai, Hamilton, uma boa tarde para você, uma boa tarde para todo mundo que nos ouviu. Essa galera linda, maravilhosa, que nos acompanhou nessa audiência sensacional. Um beijo grande e até amanhã, 1h30. Aliás, dá um toque: sexta-feira vai ter Boa Tarde de Verdão. Só que, como é um feriado e nós teremos visitantes nas nossas, nos nossos lares porque é Sexta-feira Santa dia de bacalhau, será às 15 horas, tá? Então, sexta-feira, boa tarde, Verdão, às 15 horas, beleza? Hoje eu vou lá passar São Leopoldo jogar bola aqui, como o cara diz, lá em Jorda, lá no Jorda. Tchau, lá pessoal! No... Valeu!